Eu sou a Vanusa Viegas e nesse canal eu te ensino a fazer lindas semijoias de crochê em fio de metal. Você já olhou meu canal, lindona? Já olhou os meus vídeos? Eu tenho certeza que você vai amar. Então se inscreva aqui no nosso canal, dê o seu joinha, que isso é muito importante para nós. Nos siga nas redes sociais, no nosso Instagram, @vanusa.viegas. E ó, um lembrete: essa semana nós estamos tendo um desconto de 50% no nosso curso Crochetando Metal. Amiga, vai até dia 19. Não perca não, 50% de desconto. É a sua oportunidade de aprender a fazer essas lindas peças. E ainda, Belona, tem uma renda extra, que tal? Olha a nossa peça pronta. Gente, vocês não têm noção como isso aqui fica lindo na orelha. Eu espero que vocês tenham gostado, porque eu amei, tá? Até a nossa próxima aula. Você gostou, lindona? Deixa aí seu comentário. Nos siga nas redes sociais, no Instagram, @vanusa.viegas. Se inscreva aí no nosso canal. Sempre temos novidades, tá bom, lindonas? Beijinho.